Micalice da Silva. Meus pais são Antônio Micalice e Vilma Grêmio Micalice. Nasci ao 21 de agosto do ano de 1952. Pela grande e infinita misericórdia, eu já nasci no lar evangélico e tenho sempre servido ao Senhor, desde criança. Fui batizada nas águas com 11 anos de idade e com o Espírito Santo aos 14 anos. E graças a Deus que eu sempre procurei servir ao Senhor, meu pai sendo pastor da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, eu sempre procurava viajar com ele, tocando acordeon, cantando hinos e servindo ao Senhor. Sempre senti um desejo assim de pregar a palavra e um amor muito grande pelas almas. E o Senhor tem me mostrado algumas maravilhas e tem me pedido que eu conte para que sirva de edificação para tantos quantos ouvirem essa mensagem. Cai a buzina em Sião e clamai em alta voz, no mundo de todos os moradores da terra, porque o dia do Senhor vem e ele está perto. Dia de trevas e de tristeza, dia de nuvens e de trevas espessas, como a alva espalhada sobre os montes. Povo grande e poderoso, qual desde o povo antigo nunca houve, nem depois dele haverá pelos anos adiante de geração em geração. Diante dele tremerá a terra, abalar-se-ão os céus, o sol e a lua se negrecerão por esplendor. E o Senhor levanta a sua voz diante do seu exército, porque muitíssimos são seus arraiais, porque poderoso é executando sua palavra, porque o dia do Senhor é muito grande e muito terrível. E quem o poderá sofrer? Ainda assim, agora mesmo, diz o Senhor, convertei-vos a mim de todo o vosso coração, isso com jejuns e com choro e com pranto. E rasgai o vosso coração, e não vossos vestidos, e com choro e com pranto. E rasgai o vosso coração, e não vossos vestidos. E convertei-vos ao Senhor vosso Deus, porque ele é misericordioso e compassivo, e tardio em irar-se, e grande em beneficência e se arrepende do mal. Tocai a buzina em Sião, santificai o jejum, proclamai em dia de proibição, congregai o povo, santificai a congregação, ajuntai os anciãos, congregai os filhinhos e os que mamam, sai a noiva, o noivo da sua recâmara e a noiva do seu tálamo, chorem os sacerdotes e ministros do Senhor. Quero dizer para os amados irmãos que há um determinado tempo atrás, passando problema em minha vida, em meu lar, eu dediquei a orar e procurava sempre irmãs de oração. E em determinado dia, fui na casa de uma irmã e ali nós começamos a orar. E oramos ali por 2 horas. E quando nós terminamos aquela oração, o poder de Deus se manifestou de uma maneira tão grande que nunca eu tinha sentido em minha vida. E eu senti assim como se eu estivesse morrendo. Eu pensei que estava morrendo. Senti uma fraqueza muito grande em minhas pernas e meus braços e pensei que ia morrer. Muitas irmãs se preocuparam comigo e puseram as mãos sobre minha cabeça e começaram a orar e pedir que Jesus tivesse misericórdia de mim e não permitisse que eu morrer, porque eu tinha meus filhos e meu lar para cuidar. E nisso, o Senhor falou em minha boca e disse: não se assiste minhas servas, porque eu tenho arrebatado a minha serva por alguns instantes e vou mostrar toda a minha glória para ela. E aquilo que for necessário, ela vai transmitir. E aquilo que não for, ela vai ficar somente para ela. E ali, eu pude notar que eu subi. Comecei a subir muito depressa. E quando eu chegava no céu, eu pude ver ali Jesus. E o resplendor de Jesus era muito grande. Eu pensei que ia ficar cega de tanto resplendor que havia nele. Aí eu disse: Jesus, tem misericórdia de mim. Aí ele tocou em meus olhos e eu pude ver Jesus normalmente, como eu posso ver qualquer um aqui. Nisso, eu ainda pude ver ali as ruas de ouro. Ali no céu, irmãos, as ruas são de ouro, onde não há necessidade de andar. Ali a gente desliza muito depressa. Quando se pensa em estar no lugar, já está lá. Quando pensa em voltar, já está ali. É tudo muito rápido. Pode ir a um céu, em outro, e assim, descendo, subindo, da maneira que o Senhor ali permitia. E ali eu pude ver também o rio da vida, aquela água cristalina, onde aquela água formava como ondinhas, ondas baixas. E o Senhor disse: esse é o rio da vida que a minha palavra fala. Eu pego essa água daqui em gotas e coloco no coração dos crentes em forma de bênçãos, de maravilhas, de curas divinas e de muitas outras coisas mais. Ali, ao atravessar do outro lado do rio, eu pude ali ver a árvore da vida. Eu toquei um daqueles frutos, eram frutos bonitos, como fossem maçãs. Aí o Senhor tirou a minha mão depressa e disse: não, minha serva, tu não podes provar, porque esse é o fruto da vida. E se tu comer e provar esse fruto, tu não vai mais voltar à terra. Eu preciso de ti lá na terra para que tu conte tudo que eu estou te mostrando e ainda que eu vou te mostrar. E ali, eu andando com Jesus,
Ali eu pude notar quando tinha uma dispensa onde havia muitas prateleiras. E eu pude ver joias preciosas, joias de todas as espécies, como fossem assim braceletes, joias de ouro. E eu notei assim que cada uma delas tinha o nome de quem pertencia. O senhor disse, isso aqui são dádivas que eu tenho preparado para as minhas servas, para aquelas que fizerem a minha vontade. Mas lá na terra não é da minha vontade que as minhas servas usem joias, porque tudo que é joia é vaidade, e tudo que é vaidade provém de Satanás. Aí eu pude notar também, chegamos na frente de uma outra sala, e estava chaveada, e o senhor abriu aquela porta. Eu perguntei ao senhor, o que é isso? Ele disse, é a sala dos mistérios. Aí, ao adentrarmos ali, eu notei que era escuro, muito escuro, mas com o resplendor de Jesus que iluminou totalmente aquela sala. Aí eu perguntei, o que é isso, senhor? Ele disse, são mistérios, mistérios do meu povo, mistérios das famílias. Aí eu pude notar naquelas prateleiras, pacotes grandes, que estavam todos muito bem embrulhados. E eu pude ver assim o nome de uma família a quem pertencia aquele pacote. Aí o senhor disse, está vendo? Esse pacote pertence àquela família lá na terra. Isso eu pude ver aqui na terra, de quem pertencia esse pacote. Era uma casa muito bonita, uma casa assim, de família bem abastada. E tinha uma moça que estava deitada no sofá. Essa moça era filha única da família. E ela estava paralítica já de muito tempo. E todos os crentes que passavam pela cidade, que tinham dons de cura, oravam pela moça e a moça não era curada. E eu perguntei, senhor, por que tu não curas essa moça? Tantos que oram por ela e ela não é curada. O senhor disse, é o mistério dessa família. Se eu curar essa moça, toda a família vai desviar. E por causa desses crentes que passam sempre na casa dela para orar por ela, é que eu firmo a família. Então é mistério, ele disse que era mistério. Aí ele me mostrou como outra família também, me mostrou pacote e abriu de outra família. E nisso pude ver que aqui na terra era, de quem pertencia esse pacote, era um casal com dois filhos e família bem simples. Estavam ali para fazer uma refeição, o alimento bem simples estava posto na mesa e o dono da casa ele orava e dizia, Senhor, tu sabe que eu sou engenheiro, eu me formei, eu sou formado e tenho capacidade de trabalhar na engenharia, mas Senhor, eu não encontro trabalho, eu estou trabalhando de ajudante de pedreiro, olha Senhor, minhas mãos calejadas, Senhor, eu não estou me suportando trabalhar assim, o que eu posso fazer, Senhor, eu trabalho hoje para comer amanhã? Aí eu fiquei com pena dessa pessoa e disse, Senhor, tem misericórdia dele, aplana o trabalho para ele, Senhor, tu sabe que ele é cursado, ele tem possibilidade de trabalhar num trabalho melhor. O Senhor disse, não, eu não vou preparar o trabalho melhor, porque senão ele se desvia dos meus caminhos, vai para o mundo. Aí vai ele e a família dele para o inferno, por isso que eu estou permitindo essa prova para ele. Assim ele todos os dias tem que estar em comunhão comigo. Aí eu pude ver também as bodas preparadas. Pude ver aquela mesa tão comprida que não pude ver o fim dela. Vi que estava forrada com uma toalha branquinha e havia travessas de alimento, muito alimento naquela mesa. E sabemos que aqui na terra já muito alimento está faltando nas mesas, mas ali no céu tem em abundância. E ali eu pude ver aquela quantidade de alimentos e vi também uma multidão de anjos, tudo assim, fileiras duplas. Eles todos de vestes compridas até nos pés, vestes, resplandeciam as vestes deles. E eles tinham as trombetas todos na boca, como se prontos para tocar, esperando a ordem. E Jesus andava entre uns anjos e entre outros. Andava, e cabeça baixa. E eu, como tinha ali toda a liberdade com Jesus, eu cheguei até ele e perguntei, Senhor, parece que tu estás triste, estás preocupado com alguma coisa? O Senhor disse, sim, minha serva, estou muito triste. Eu disse, mas Senhor, tu nessa glória aqui, essas ruas de ouro, essa maravilha toda, esses jardins tão lindos, Senhor, eu nunca vi na terra coisa parecida como essa. Senhor, e tu aqui está triste? Quem tem que estar triste é nós lá na terra. Lá na terra tem desemprego, tem desuniões, tem traições, tem mortes, tem tanta coisa lá na terra. Nós sim podemos ter razão de estar triste lá, mas tu aqui nessa glória? Ele disse, ah, minha serva, se tu soubesse tudo,
tudo já está preparado para trazer a minha noiva para aqui. Tu sabes que um dia eu tive que descer a terra e sofri muito lá. Fui morto pelo povo. Dei a minha última gota de sangue pela humanidade para trazer o povo para cá. Eu quero que onde esteja, eles estejam comigo. E eu tenho feito tudo para a salvação da humanidade. Mas o povo não quer nada comigo. Olha, minha serva, o povo está enfastiado de mim. O povo não quer saber de mim. O Senhor disse, veja, tu já tens visto quando uma noiva entra na igreja para receber o teu noivo, quando ela tem vestes brancas? Eu disse, sim, Senhor, já vi. Ele disse, e quando a noiva está com as vestes manchadas, com as vestes sujas, tu já tem visto? Eu disse, não, Senhor. Ele disse, assim a minha noiva está com as vestes sujas. Aí nisso, eu pude ver aqui na terra as nossas igrejas, a situação das nossas igrejas em geral. Porque ora eu estava lá e ora eu estava aqui. Aí eu pude ver aqui na igreja, nas igrejas, como quando a Santa Ceia é distribuída, é passado o cálice e muitos participam do cálice e aparece uma mancha na veste. Participa do vinho e aparece outra mancha na veste. Eu perguntei, o que é isso, Senhor? Ele disse, isso porque estão participando do meu corpo e do meu sangue em pecado. Aí o Senhor disse que não está agradando ele essa maneira que como estão fazendo. Aí nisso, então, o Senhor mostrando como muitos sobem no púlpito para cantar. E quando a pessoa sobe no púlpito e começa a cantar, ele o seu louvor sobe assim como incenso, como fumaça. E quando chega no forro, passa do forro e sobe até o céu. O Senhor diz, está vendo? Eu recebi um louvor desse, esse me louvou de coração. Aí outro subiu para cantar e cantava também, mas o seu louvor subia como incenso, mas chegava até no forro da igreja e voltava para ele próprio. Eu perguntei, por que assim, Senhor? O Senhor disse, esse não me louva de coração. Esse louvo por meio de negócios, comércio, ou por um pedido, ou por simplesmente gostar de cantar, mas não louva a mim de coração. O Senhor disse, diga para meu povo que louve muito a mim, que tem lares que tem que me louvar de manhã até a hora de se deitar, porque existem demônios que estão atuando nos lares, e por isso é necessário existir muito cântico nos lares. Aí eu perguntei, Senhor, cânticos de que maneira? Da harpa, o abuso do cantor cristão, de que maneira? O Senhor disse cantar como Davi cantava. E nós sabemos a maneira que Davi cantava, quando saía para as guerras, quando voltava, quando estava triste, quando estava feliz. De toda maneira, Davi sempre cantava, os salmos são todos cantados. Então, dessa maneira que o Senhor disse que é para o povo louvar a ele. Aí, pude ver também, na igreja, quando o Senhor mostrava o jardim dele. Ele mostrou como fosse um jardim. Era como fossem flores, essas rosas de qualidade, rosas muito bonitas, de cheiro. E o Senhor disse, está vendo? Esse é meu jardim. Aí o Senhor disse, chega perto e cheira para tu ver se tem perfume. Eu cheguei e tomei uma daquelas rosas assim, toquei as mãos e cheirei, mas eu vi que não havia perfume. O Senhor disse, tem perfume? Eu disse, não, Senhor. Ele disse, eles têm trocado o perfume que eu tenho dado por invenções malignas, por invenções de Satanás, e isso não me agrada. Aí o Senhor mandou que eu cheirasse uma rosinha bem pequenininha que tinha bem no final, assim, daquele jardim. Aí o Senhor disse, tem perfume? E eu de longe senti o perfume daquela florzinha. Aí o Senhor disse, está vendo? Pelo perfume dessa florzinha, humilde e simples, é que ainda eu opero no meio da minha igreja. Aí, nisso, transformaram-se, esse jardim, transformaram-se em moços e moças. O Senhor mostrava e passava diante dessas moças e mostrava as unhas delas. E dizendo, veja, minha serva, olha, eu vi as unhas de muitas pintadas com esmalte incolor, como se diz, na base, outras esmalte clarinho, outras um pouquinho mais escuro, e assim. Aí o Senhor disse que elas trocam a natureza que eu dei por invenções de Satanás, por coisas malignas que não provêm de mim. E eu podia notar como se eu passava por trás de muitas irmãs e jovens e mostrava o cabelo de muitas aparados, de muitas eram cortadas pontas, mesmo em franjas. O Senhor disse, está vendo, minha serva? Aquilo que eu tenho dado para beleza, para ornamento em suas cabeças, elas cortam e ainda jogam no lixo. Ele disse, se tu dás um presente para alguém e passados uns dias, tu vês o presente que tu deste jogado no lixo, o que tu faz? Eu disse, Senhor, eu fico muito triste. Ele disse, assim sou eu que, com elas, com essas que fazem dessa maneira. Isso não me agrada. Aí, também pude notar como muitas usavam saias justas, saias partidas,
saias curtas, umas de saltos bem altos. Aí o senhor disse que também não agrada a ele, porque elas estavam ali como que expondo ali seus corpos e andavam se cuidando, como que andavam se requebrando ali pra em cima de seus saltos altos. E o senhor disse que isso trazia tentação para muitos ali na casa do senhor, que ele vai pedir conta de tantos quantos fizerem dessa maneira, que estava causando adultérios em pensamentos na casa do senhor, que essa não é a maneira que agrada a ele. Aí eu perguntei, mas senhor, e isso tudo que eu tenho visto aqui na tua casa, essas que fazem dessa maneira, tu vai salvar essas pessoas todas, tu vai levar para o céu essas pessoas que estão na tua casa, mas elas fazem as coisas um pouco certo e um pouco errado, estão com o pé na tua igreja, mas um pé no mundo. Tu vai salvar essas pessoas? Aí o senhor disse, ah, minha serva, o amor que eu tenho para as pessoas é muito grande. Eu não tenho assim como lançar no inferno, de qualquer maneira. Mas quando existir pessoas que orem por essas tais, famílias, ou mesmo conhecidos, ou mesmo igreja que ore por essas pessoas desobedientes, ele disse que ele vai salvar. Mas que para isso, para a salvação dessas pessoas, ele disse que ele já tem colocado no coração dos homens para que construam os quitais grandes e grandes e cada vez maiores. E para lá, ele vai levar os desobedientes da sua palavra. Ele disse que vai colocar nos leitos de dores. Uns por dias, outros por semanas, meses, outros até por anos. E vão ficar ali até que percam por completo o desejo daquilo que faziam. Aí eu disse, Senhor, mas que coisa terrível. Ele disse, sim, é necessário para que os desobedientes, eu salvo a alma e deixo que o corpo vá para debaixo da terra. Aí o senhor ainda falou que muitos vão ficar ali com doenças desconhecidas para os homens, doenças incuráveis, e que vão morrer sem ter descoberto as suas doenças, mas é tudo por desobediência à palavra do Senhor e à doutrina. Aí eu perguntei, Senhor, mas muitos dizem que é doutrina somente, é doutrina dos apóstolos, é doutrina que foi inventada pelos apóstolos, que não foi falado por ti. Ele disse, mas minha serva, tudo que é doutrina, o que está escrito na minha palavra, foi inspirado pelo meu Espírito Santo. E a doutrina, ela sempre existiu, foi no tempo passado, e ela é e sempre será, porque o Espírito Santo, ele foi e é e será. Ele não muda. Então, por isso é necessário que continue fazendo tudo que está escrito na minha palavra, ele disse. Aí ele ainda falou assim, que muitos jovens, filhos de crentes, eles que vão na casa do Senhor, mas não estão crentes, são desobedientes à palavra do Senhor. O Senhor disse que muitos daqueles, Deus vai permitir que estejam em lugares que não agradam o Senhor, em muitos lugares, lugares de músicas, em lugares assim que não agradam o Senhor. Aí o Senhor disse que vai permitir que muitos desses filhos de crentes, desviados, eles sejam acidentados. Uns vão ser acidentados embaixo de carros, outros vão ser até assim com outro tipo de ferimentos, mas que Deus vai segurar a vida deles e permitir que eles vão para um CPI, e lá no CPI Deus vai dar vida até que chegue o servo de Deus até ali e entregue a alma dele para Deus. Aí, então, ele vai ser salvo, mas o corpo vai para debaixo da terra, e somente a alma vai ser salva. Aí eu me apavorei com isso, disse, Jesus de misericórdia, mas isso é o teu prazer? Ele disse, não é o meu prazer, mas para a salvação de muitos, é necessário fazer isso. Ele disse, mas aqueles que estão na minha casa, jovens, que estão na minha casa, e que não têm assim dom para nada, não cantam, não pregam, mas que eles estão na minha casa e dando testemunho que eles não vão para o mundo. Quem olha para ele diz, lá vai um crente. Os passos dele, olha, é de um crente. O Senhor disse, esses eu vou segurar, esses eu vou somente arrebatar na minha vinda. Esse eu não vou permitir, não vou tirar a vida dele. E eu pude notar quando os passos do crente são dados aqui na terra, sai dos rastros do crente, sai brilho, como que muita luz. E Satanás, ele sempre tenta andar atrás. Mas ele não pode pisar nos rastros do crente. Quando ele pisava, descuidava e pisava nos rastros do crente, ele assim, ligeiro, tirava o pé de ai, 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 ele como que se queimava. Então a gente notava que até os passos do crente são confirmados pelo Senhor. E é muito importante. Ali, então eu pude ver também como os demônios atuam na igreja. Eles vão e cutucam nas crianças, nos jovens, fazem com que as crianças não param, saem, entram, jovens um cochicha com o outro, e tiram ali a...
tiram a virtude da igreja, tiram a atenção dos ouvintes. Isso é uma tática que Satanás está fazendo para que os que vão ouvir a palavra de Deus não consigam ouvir. Fiquem desapercebidos, olhando para isso e para aquilo. Aí eu pude ver também como que fosse ali no céu um tacho. Esse tacho não tinha fundo. E subia como que daqui da terra e entrava nesse tacho multidões de comprimidos anticoncepcionais. E ao lado desse grande tacho havia uma mesa. Essa mesa grande, comprida, como fosse de tábuas grossas. E tinha criancinhas empilhadas, amontoadas uma por cima dos outros, multidões de criancinhas. Como fossem assim, bonequinhas em miniatura. Eu perguntei, Senhor, o que é isso? O Senhor mostrou que aqueles comprimidos que chegavam ali do céu era na terra que o homem fabricava morte. Era para ocasionar a morte dessas crianças, aqueles comprimidos anticoncepcionais. E o Senhor mostrava que aqueles comprimidos terminavam tudo naquelas criancinhas. Aí o Senhor disse, pega essa aqui, veja, eu não queria pegar. O Senhor segurou minha mão e pôs aquela, como fosse uma bonequinha muito pequenininha, mas era uma criancinha. O Senhor disse, tá vendo? Essa tem 2 meses. E pôs em minha mão. E ali eu fiquei revoltada de ver aquilo. Então ali eu pude notar esses comprimidos anticoncepcionais, ele não impede a gravidez, mas sim ela destrói. Por isso que tem muitas mães que dizem, olha, esse meu filho, eu tomava comprimido, me veio do mesmo jeito. Quer dizer que o corpo da mulher era muito forte e a criança não morreu. Então, por isso que a gente, aqui fazendo estudos sobre os comprimidos anticoncepcionais, a gente sabe que o poder dele é não para evitar, mas sim, ele destrói uns com dias, outros com semanas, outros até com meses. Mas ele destrói e vem em forma mesmo de menstruação, como não fosse nada. Então, ali, o Senhor disse assim, como querem que opere na igreja, nos lares, sendo que há homicídio nos leitos, agem dessa maneira, fazendo homicídio, e ainda vão para minha casa participando do meu corpo e do meu sangue em pecados, em homicídios. Aí pude ver também como o Satanás entra na casa do crente. Ele entra como se tivesse sapatinhos de algodão nos pés. Vai devagar, muito devagar, andando, e de repente já estava na sala. Ele viu num canto da sala um aparelho de televisão. E ali ele entrou, como se a televisão fosse uma janela aberta. Ele entrou pelo vídeo. Ali ele deitou na televisão e se espreguiçava, ele punha as mãos assim atrás do pescoço e deitava, se espreguiçava. Ora ele ficava ali, ora ele saía dali e importunava da casa. E também ele entrava num artista, fazia que aquele artista agia de uma forma que todos que estavam ali admirando acabavam amando esse artista, gostavam dele. E saía daquele artista e entrava numa outra artista. E assim, ele saía de um, entrava no outro, saía do outro, entrava no outro. Daí, quando ele saiu dali, Satanás saiu dali e entrou no quarto do casal. E quando ele entrou no quarto do casal, eu pude notar que ele ficou ali por 15 minutos. Eu não sei o que ele fazia ali no quarto do casal, mas eu senti, no meu interior ali, eu sentia que ele fazia coisas que não agradam ao Senhor. Que muitos lares de casais, quartos de casais evangélicos, cristãos, hoje em dia está existindo muita imoralidade. Revistas pornográficas, coisas que não agradam ao Senhor, porque Satanás teve o poder de ficar ali, aqueles 15 minutos mais ou menos. E ao sair dali, ele saía com uma pedra branca em sua mão. E essa pedra era oval, era assim como tudo fosse de bicos, assim de pontas, e brilhava essa pedra. Aí eu perguntei, Senhor, o que é isso? O Senhor disse, é a paz que Satanás está tirando do lar. Satanás tinha entrado através da televisão, agora já estava no quarto e saía levando a paz da família, do casal. E quando ele saía pela porta fora, existia multidões de demônios que estavam do lado de fora da porta. Eles eram baixinhos, gordos, pretos, lábios grossos, como fosse assim um saci-pererê, muito horrível. E as bocas abertas, eles gritavam, mas gritavam tanto que fazia eco nos ouvidos. E eles todos queriam adentrar ali na casa de uma só vez. Aí eu vi quando eles entraram, e eles chegaram na mesa, a mesa estava posta, a família estava fazendo uma refeição, e havia bastante refeição, aquelas panelas estavam cheias de comidas que daria para umas 2 refeições, e o pai servia um filho, a mãe servia outro filho, e eu pedindo mais comida. Mas aqueles demônios chegaram perto dos pratos das crianças,
crianças e iam comendo junto. Eles comiam com as mãos e faziam aquele barulho como o porco toma a vase. Aquele barulho assim de pá, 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 pá. Assim eles iam tomando aquilo ali como fosse uma vase. E destruindo toda aquela comida. E as crianças ainda queriam mais. Aí nessa hora eu lembrei-me daquela palavra que diz: orai para que o destruidor não esteja em vossa casa, em vossa porta, em vossa mesa mesmo. Ali, eu vi quando os demônios cutucavam assim na criança, a criança derrubava o prato caía e quebrava. Aí a mãe pegava aquele quilo e surrava, surrava muito. Não sabia o que estava atuando ali, mas eram poderes satânicos. Aí vi também quando os demônios entravam no quarto, nos quartos, e como tivessem lixa nas mãos, na ponta dos dedos, eles passavam muito depressa assim na coxa, iam passando, passando, e aquilo ia afinando, decorando, afinando, e se rasgavam. Eles mesmos rasgavam, destruindo tudo que tinha na casa. E ali, então eu vendo tudo isso ali, eu fiquei assim muito apavorada. Eu perguntei para o Senhor: Senhor, eu vou te fazer uma pergunta. Senhor, muitos têm compram a televisão, dizem que é para os filhos assistirem desenhos, para não irem para a rua, para não irem mesmo para casa dos vizinhos. Senhor, isso entristece o teu Espírito Santo a assistir aos desenhos? O Senhor disse: minha serva, lembra o que diz a minha palavra, que ficarão de fora todos que amam a mentira e os que cometem a mentira. E o Senhor disse que isso ali é tudo mentira, que não agrada o Senhor, que Satanás tem infiltrado os desenhos na televisão e fazendo tudo isso ali, como que existe um super-homem, tudo super, que Deus é menor que esses que estão sendo inventados agora, para que as crianças descreiam do poder de Deus, porque Deus é o Todo-Poderoso. E esses desenhos fazem como que as crianças não creiam mais em Deus, que existe um que é super, um super aqui. Então, o Senhor diz que não é do agrado dele, que muitos crentes têm levado a televisão para seus lares e fazem como fosse babá de seus filhos, mas que Satanás está preparando coisas terríveis para o anticristo, para os próximos dias futuros, através dos desenhos. Aí eu perguntei, eu disse: Senhor, posso fazer mais uma pergunta? Ele disse: pergunta-me o que tu queres, minha serva. Eu disse: eu vou te perguntar sobre os filmes assim que passa da Bíblia, histórias da Bíblia. Muitos crentes dizem que querem até ter a televisão para ver os filmes da Bíblia, que isso é muito bom, passa a época de Páscoa, de Natal. Senhor, isso também entristece o Espírito Santo? Ele disse: ah, minha serva, esses artistas, esses homens, são os adúlteros, homens homossexuais, homens terríveis, homens imorais. Eles não são nem dignos de fazer o papel dos santos da antiguidade, o papel dos santos profetas. E essas mulheres que fazem o papel das santas mulheres da antiguidade, essas artistas, elas são umas prostitutas, umas mulheres imorais, mulheres como Jezabel. Não me agrada. Diga para o meu povo que, ao invés de querer ver esses filmes, não percam tempo, mas sim leiam a minha palavra, leiam as histórias da minha palavra, que eu revelarei como era no tempo antigo, a vida deles. Aí ele disse: Senhor, não te ire comigo, mas mais uma coisa eu vou te perguntar. Aí ele disse: pergunta, minha serva, o que queres? Ele disse: Senhor, e muitos dizem que tem a televisão para ouvir notícias do mundo inteiro, como o Jornal Nacional, coisas assim. Senhor, isso também entristece o teu espírito? Aí ele disse: minha serva, se tu estiver ouvindo a notícia, eu vi que numa determinada região do mundo existe seca, muita seca. A criação lá já morreu tudo. A plantação não existe mais. O povo está morrendo de seca. Tu poderá ir lá e abrir as fontes das águas, fazer chover? Eu pensei um pouco e disse: não, Senhor. Ele disse: se tu ouvir que numa outra região existe enchente, muita enchente, que o povo todo está morrendo afogado, a plantação já não tem mais, a criação já morreu tudo, e o povo está morrendo afogado pela enchente, tu poderá ir lá e fechar as fontes das águas e fazer parar chover? Eu disse: não, Senhor. Ele disse: então, de que vale ouvir as notícias? Ele disse: diga para meu povo que ore, leia a minha palavra, vão na minha casa, façam tudo o que puderem para mim, e depois deitem e descansem, porque haverá dias em que os pais não poderão dormir, sabendo que suas filhas irão para as ruas, irão para as perdições, para as prostituições, seus filhos também irão para as drogas, para as coisas que não agradam o Senhor, e seus pais estarão esperando, não sabendo se os filhos chegam vivos ou mortos. Depois de muita coisa,
coisa que eu vi, o senhor disse que, pelos problemas que tem acontecido, por muita coisa que ele tem visto, ele disse que o povo dele está desprezando a palavra dele, que tem passado dele, que tem igreja aqui, ali, lá e acolá, mas muitos não querem saber de ir para a igreja, não querem ler a palavra, que quase em cada igreja, o povo está desapercebido, não querem mais levar suas famílias para a igreja, preferem ficar em casa. Ele disse que então é necessário fechar as portas da graça. Isso tudo é na tarde, quando, como fosse um encontro, e eu fui ver quando entraram soldados, todos fardados, e daí diziam que levariam as Bíblias, e foram tirando as Bíblias e levando para as praças, e vi quando montões de Bíblias nas praças, e eles foram espanhavam óleo e espanhavam o povo também, aquelas Bíblias sendo queimadas. Aí também vi quando eles na igreja eles diziam que ninguém mais se reunisse ali, que essa igreja não era mais. Não pertencia mais ao povo, mas sim, era tudo do governo, que tudo daquela, a partir daquela data seria tudo pertencente ao governo. Eles diziam que os crentes não podiam mais se reunir, que se eles encontrassem dois ou três crentes reunidos, falando no nome desse tal Deus, falando no nome desse tal Deus que não existe, eles levariam às prisões, muitos seriam levados às casas públicas, seriam executados, o sangue de alguns seria até derramado, e ele disse que seria necessário. Se isso tudo acontecesse, aí eu pude notar quando certos pastores batiam suas cabeças e choravam, uns até batiam no chão com a cabeça e diziam, oh meu Deus, por quê? Por que eu não dizia que isso era pecado? Por que eu não pregava doutrina? Ah, eu não pregava doutrina porque eu tinha famílias importantes na minha igreja, famílias que faziam esse tipo de pecado. Se eu pregasse contra o tipo de pecado que eles faziam, eles saíram da minha igreja, iriam para uma igreja livre. E eram os melhores divinistas, eram que davam maiores ofertas. Por isso eu não pegava contra aquele tipo de erro. E por causa disso, muitas outras famílias vieram a se desviar, ou mesmo vieram a fazer daquela maneira errada. E aí eles batiam suas cabeças e diziam, ai de mim, agora Espírito Santo me cobra, porque eu agia dessa maneira, e era uma tristeza muito grande. Aí eu pude notar que a igreja foi fechada, do lado de fora da igreja foi colocado um lacre assim de ferro, e nisso começaram a chegar jovens ali, e queriam entrar, começaram a sacudir a porta, e queriam ali adentrar a igreja. Daí um dos moços disse, não podemos fazer isso. Isso aqui agora é uma entidade do governo. Se nós fizermos isso, vai ser contra a lei. Nós seremos presos ou até mesmo processados, condenados. Não podemos fazer isso. Daí um jovem olhava para o outro e dizia, diz um versículo da Bíblia, diz um versículo ao menos. Eu tenho sede da palavra. Eu tenho sede de assistir um culto, ouvir um hino. Que desejo de ouvir um hino. Aí outro lembrava, e não conseguia lembrar de um versículo da Bíblia, e disse, eu não posso dizer versículo nenhum, eu não lembro, eu não li a Bíblia, eu não li a palavra do Senhor, por isso eu não lembro de nada. Disse uma jovem, olhou para outra e disse assim, olha, eu era bem crente, mas de repente eu comecei a achar que isso não fazia mal, aquilo não faz mal, comecei a pintar as minhas unhas, cortei as pontas do meu cabelo. Por causa de mim, outras amigas minhas continuaram a fazer o mesmo que eu fazia, e muitas delas se desviaram. E agora, ai de mim por causa disso, agora Espírito Santo me cobra, o que vai ser de mim agora? Nisso, outra olhava para outra jovem e dizia assim, ah, eu não ia nos cursos de oração, eu não gostava dos cursos de doutrina, porque aqueles cursos de doutrina, eu me irritava, eu não gostava porque eles pregavam exatamente contra aquilo que eu fazia. Mas agora eu tenho desejo de ouvir um culto de oração, um culto de doutrina. É aqueles cultos, exatamente aqueles cultos que eu ia, que me faz falta. Se eu pudesse, eu voltaria atrás e assistiria todos os cultos, nenhum mais eu perderia. Isso, então eu pude notar que a angústia era muito grande daqueles que não tinham mais o privilégio. Aí eu pude ver uma estrada de pedra, de muita pedra, era pedra assim, tudo pedras de pontas, pedras cortantes, e ali eu pude ver que no final dessa estrada tinha uma praça. E uma mulher naquela praça gritava e dizia, um crente, por favor, um crente, pelo amor de Deus, me mande um crente aqui. Eu preciso de um crente para mim conversar. Aí eu escutando, eu disse, Jesus, envia alguém, Senhor. O Senhor disse, quem irá?
pudera ir agora? Era muita pressão, era muita perseguição. Aí o senhor, eu disse para o senhor, senhor, então se ninguém vai, envia-me a mim. Eu irei. Nisso pude ver que eu estava naquela estrada de pedras, pedras quentes, pedras cortantes, e eu estava ali sem calçado, não podia andar. Aí eu comecei a chorar e disse, senhor, não dá para andar aqui. Ele disse, mas vai. Aí ele afastou um pouco as pedras para mim poder descansar o meu pé ali, porque eu estava só com um pé. Aí quando eu descansei o outro pé, eu pensei, ai, que bom, agora vou descansar. Eu estava com os dois pés firmados no chão. Mas isso, o senhor novamente assim me empurrou para frente e disse, dá novamente outro passo, vai. Aí eu fiquei novamente com um pé só, porque quando eu tirava o pé, já entrava pedras no lugar de onde eu tinha pisado. Aí eu chorava, muito, e disse, Jesus, tem misericórdia, não dá para andar nessa estrada. Ele disse, é nessa estrada que o meu povo vai andar nos últimos dias. Eu pude notar assim como fossem perseguições, como tribulações, como já estamos em dias tão difíceis que malamente você sai de uma prova, de uma luta e já se entra em outra. E mais ainda vai ser, porque serão dias de perseguições, dias terríveis. Aí o Senhor ainda disse que muitos dos grandes sofrerão perseguições e serão até executados nas praças. Eu perguntei, Senhor, quem são os grandes? Ele disse, os grandes que oprimem os meus pequeninos. Eu perguntei, quem são os grandes? O Senhor disse, os grandes são aqueles que impedem os meus pequeninos levar a minha palavra, de entregar aquilo que eu mando. Não tem mais como falar com o meu povo. Eu falo através de profecia, ele diz que é profecia da carne. Fala através de visão, ele diz que é simplesmente uma visão, não é nada de Deus. Fala através de sonho, dizem que é o sonho de barriga cheia. Não tem mais como falar com o meu povo. Fala através de chuva, não entende. Fala através de seca, muito menos. Não tem mais como falar com o meu povo. E ele disse que é necessário que as portas da graça sejam fechadas para que o povo clame a Deus. Somente adorem a Deus no espírito e verdade, eles crentes serão como que peneirados. Aí eu pude notar quando os soldados chegaram numa casa e disseram, traz os filhos aqui, dona, traz os filhos depressa. Aí ela trouxe, traz também o registro de nascimento deles. A mãe disse, por que meus filhos, o registro deles? Disse, porque agora é tudo propriedade do governo, nada mais pertence à senhora, seu esposo, seus filhos, casa, tudo pertence ao governo. Agora nada mais pertence a vocês. Aí eles mostraram que aquelas crianças de uma idade até tal idade iriam para uma creche, que a creche seria igreja. As igrejas foram fechadas e foram feitas creches, foram feitos supermercados, estacionamento de carros e muitas outras coisas assim, tudo pertencentes ao governo. Aí pude notar como os soldados diziam, as crianças de tal idade até tal idade irão para aquela creche. Essas maiorzinhas de tal idade até tal idade irão para aquela outra creche e as maiores para aquela outra creche. E lá eles serão ensinados cursos profissionalizantes, serão feito lavagem cerebral neles. Lá eles vão aprender somente trabalho. Esse negócio de Deus já era, isso não tem mais, porque esses crentes só provocaram muita discórdia, muita dúvida. Então por isso nós não queremos mais que falem no nome desse tal Deus que não existe. E ali, então eu pude notar como a tristeza era grande quando os pais tiveram que entregar seus filhos para serem ensinados. E como num lugar, numa creche onde as crianças estavam, eles dizendo ali que Deus não existia, Deus não existia. Eram postos como que gravações assim nos cantos daquela grande sala e diziam, não há Deus, não há Deus, não há Deus, procure Deus, veja Deus, procura Deus à sua volta. E ninguém encontrava Deus. Aí uma disse para a outra, está vendo, Deus não existe. Uma daquelas crianças falava para a outra. A outra parava e dizia, ah, ele existe sim. Eu lembro que eu ia na escolinha dominical e a professora sempre contava historinhas. Eu lembro que a professora contou tantas histórias que Deus existia, que Deus guardava seu povo, que Deus estava com Daniel lá na Cova dos Leões, que estava com aqueles três na fornalha, que até ele estava lá junto. E eu lembro-me disso tudo. E quando eu escutei isso, eu até chorei naquela visão, porque eu via quando a outra criança não tinha firmeza, não tinha base nenhuma evangélica, porque aquela criança não ia à igreja. Seus pais eram evangélicos, mas não levavam os cursos, não levavam também à escola dominical. Então, ali eu chorava muito e eu senti de incentivar os pais que levem seus filhos, principalmente à escola dominical e aos cursos de doutrina, para que um dia que for necessário que haja isso, que os filhos tenham uma firmeza, uma base onde se firmar, porque é claro que só se lembra daquilo que aprendeu, do que nunca se viu, jamais serão lembrados. E ali
Fizemos tudo isso. Aí o senhor disse que tudo isso era necessário acontecer para que o povo passasse por um período de depressão para buscar o senhor, porque ele disse que a palavra dele está sendo desprezada. Depois disso, de muitas coisas outras que eu pude anotar, os supermercados, as mercadorias que estavam nas prateleiras, existia como que fosse uma maquinazinha elétrica, ou como fosse mesmo um computador, não sei como explicar. Isso era marcado preços sem parar, não parava de ser marcado preço. Enquanto se dava uma volta no supermercado grande, era remarcado algumas vezes ali o preço. Pude notar assim que era as coisas subindo de uma hora para outra, assim, muito rápido, tudo subindo. E o senhor disse que muita coisa é necessária que aconteça para o povo olhar para cima e esperar a vinda do Senhor. Depois de muitas vezes que eu pude ver, escutei o quadro de uma trombeta. Aquela trombeta ecoou. Eu escutei como que se viesse aqui dos quatro cantos da terra. E eu olhava para um lado, para outro, e notava que vinha dos quatro cantos da terra aquele som. Eu disse, Senhor, o que é isso? De repente eu estava na frente de um grande cemitério. Jesus estava do meu lado direito, porque sempre ele esteve do meu lado direito. Eu pude ver um anjo que estava aberto, estava de braços abertos na porta do cemitério. E ele dizia, os mortos em Cristo ressuscitarão, transformados em glória por Cristo Jesus. Aí eu pude ver como os túmulos começaram a tremer. E conforme tremiam os túmulos, eles vinham se partindo e abriam-se. Somente alguns túmulos, não todos. Então, à minha direita, pude ver como um túmulo se abria. Saía dali uma pessoa transformada, de vestes brancas, ia subindo. Passava 8 ou 10 túmulos à minha esquerda, outro também. Túmulo se abria, ia saindo. Para frente, para trás, muitos ali iam levantando dos seus túmulos. Aí eu comecei a chorar. O Senhor disse, por que tu está chorando, minha serva? Eu disse, ah, Senhor, porque eu nunca vi tanta glória. Eu sempre tenho visto coisas de cima cair para baixo, mas não de baixo assim subir para cima. Ele disse, sim, minha serva, isso tudo é o meu poder. E essas pessoas eram salvas. E a Bíblia diz que somente os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. E ali eu pude notar como grande apavoramento começou a acontecer. Eu pude ver que de uma casa saiu uma mulher gritando, desesperada, e gritava e dizia assim, vizinha, você viu o meu nenê? Eu estava amamentando o meu nenê de 4 meses, ele estava no meu colo, e eu não sei o que aconteceu, eu não sei se eu tive um desmaio, o que que houve? Eu só sei que meu nenê desapareceu. Não vi, vizinha, eu vi raptando meu filho, sumindo com meu filho. Não, não vi, vizinha. Disse outra do outro lado, vizinha, minhas 4 crianças estavam aqui brincando aqui na frente de casa, no jardim de casa, e desapareceram, e agora? A outra disse, ah, eu não vi não, vizinha. Disse outra já telefonava para outra cidade. E ali, naquela outra cidade, era recebida a ligação, a Decá dizia, Ana, se a minha filha chegar aí, por favor, ligue para cá e diga que ligue para cá porque eu estou aqui angustiada. Aí a Adelaide dizia, aqui também, já ia ligar para aí porque a daqui também desapareceu. Eram as primas, as duas crentes que tinham desaparecido, uma de uma cidade e outra de outra. E assim eu pude ver nas impressoras de jornais, como aqueles jornais, muito depressa eram fabricados, notícias de primeiras páginas anunciava o desaparecimento de tantas pessoas, e tantas pessoas desapareceram, de tal casa, por favor, quem souber seu paradeiro, vestia-se, trajava-se de tal roupa, tal cor, tal idade, tudo indicava, por favor, anuncia tal número, tal telefone. Eu pude ver quando passava um carro na rua com alto-falante e anunciava. De tal firma desapareceram 17 funcionários. Todos que desapareceram eram evangélicos. E não sabemos seus paradeiros. Quem tivesse paradeiros, por favor, anuncia tal firma. Aí, novamente, outro anúncio. De tal firma desapareceram 30 funcionários. Todos estavam trabalhando e não sabemos o que aconteceu. Pude notar quando o carro estava andando pela rua, E o motorista desaparecia e o carro ia para o despenhadeiro. Pude ver aviões também, quando o piloto desapareceu e o avião caía. Pude ver, assim, ônibus também, cheio de gente. E nisso eu pude ver que o motorista não estava, alguns tinham desaparecido e o ônibus ia também para o despenhadeiro. E vi aquele horror muito grande quando havia luta, o povo gritava, desesperado nas ruas, ninguém mais parava em casa. Pude ver também uma igreja que estava cheia de gente.
E pude ver quando, de repente, aconteceu um movimento ali dentro da igreja e muitos desapareceram, estava cheio de gente. Sobraram alguns somente. Aí nisso eles disseram, mas o que aconteceu? O que que houve? Parece que Jesus veio e nós ficamos. A minha mãe que estava aqui do meu lado desapareceu. Outro disse que meu pai estava do meu lado e sumiu. A outra disse que meu filho estava aqui também e não está mais. O que aconteceu? Jesus veio e nós ficamos. E agora, levantava as mãos para o céu e gritava, mas Jesus, eu também te servi, eu também ia na igreja, eu também li a Bíblia. Mas tinha ficado. Pude ver uma igreja bem, uma igreja muito bonita, ali com o povo todo ali, muito bem vestido, mulheres pintadas, cabelos curtos, usando joias. O pastor fazia uma pregação muito bonita, era tudo muito assim, formal. E só pude ver assim, de um lado sumiu uma velhinha e de um outro lado um velhinho. Aí uma moça olhou e disse, mas o que está acontecendo aqui? Alguma coisa está acontecendo. Desapareceu aqui a fulana que estava aqui do meu lado. O outro lá, o velhinho também lá desapareceu. E o que está vendo aqui? Não sabemos o que está acontecendo. Naquilo, alguém notou e disse, é a vinda de Jesus. E olhavam para o pastor e apontavam com o dedo e diziam, pastor, pastor, você é responsável. Você dizia para nós que Jesus somente quer o coração. Você não ensinava para nós, não dizia para nós o que era errado e o que era certo. Somente nós reuníamos aqui para perder tempo. Você é responsável por isso tudo, pastor. E aquela tristeza muito grande ali. Aí saiu tudo correndo para fora, num desespero total, sem saber o que fariam. Mas eu pude notar, quando eu vi, estava ali no céu novamente. Aí Jesus pegou de um lado do céu, eu vi ali que havia sete tubos grandes, como fossem assim, foguetes ou mísseis, mais ou menos assim como eu pude entender. Aí eu vi que Jesus trouxe uma daquelas e veio trazendo. E tinha aqui para a terra uma abertura, aí eu perguntei, Senhor, o que é isso? O Senhor disse, praga. Praga, Senhor? Ele traga assim que a minha palavra fala. Eu disse, o que tu vai fazer com isso, Senhor? Ele te vou lançar na terra. Mas, Senhor, ele disse, olha lá na terra, o povo está desesperado, gritando, pais sem filhos, filhos sem pais, parentes desaparecidos. Olha, Senhor, quanta angústia está lá na terra e ainda tu vai lançar essa praga? Ah, Senhor, tem misericórdia, Jesus. Aí perguntei, o que tem dentro dessa? Ele disse, dentro dessa tem veneno de guerra. E ai, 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 muitos ai. Nisso eu pude notar, quando Jesus, quando ele disse que ia jogar, lançar na terra, eu segurei e comecei a falar com ele. Jesus, tem misericórdia, não lança, Senhor. Aí ele disse, ah, minha serva, tu sabes que tudo foi feito, tudo que era necessário e tudo que está escrito na Bíblia Sagrada tem que se cumprir. Nada vai cair por terra. Ele disse que o Pai não impediu, nem eu, sendo filho único dele, de eu descer à terra e sofrer, passar tanta angústia na terra, ter dado minha vida pela humanidade. O Pai me pediu, sendo filho único dele. Agora, tu acha que o Pai vai evitar de essa praga ser lançada com esse povo rebelde que não fez nada comigo? Não, minha serva, vai ser lançada sim. Tu não vai poder resistir. Aí ele disse que ele sofreu tanto, tanto aqui na terra, que ele chegou a suas gotas de sangue e falou com o Pai, Pai, se for possível, passa de mim esse cálice. Ele disse que até naquela hora, na hora da morte, um pouco antes, ele disse que no Jardim de Getsêmani, ele ainda pensou que o Pai poderia mandar um anjo, um arcanjo, um querubim, um serafim mesmo, no lugar dele. Mas que não, que o Pai não evitou. Ele disse, portanto, eu pedi ao Pai, Pai, se for possível, passa de mim esse cálice. Mas, todavia, não seja feita a minha vontade, mas sim a tua. E ele disse, o Pai não evitou de eu descer a terra e morrer e sofrer tanto. Agora, tu acha que o Pai vai evitar dessa geração má, perversa, desobediente, não passar por essa praga? Ele disse, fecha teus olhos e vira teu rosto. Aí nisso eu fechei meus olhos e virei o rosto. E eu escutei quando veio em direção à terra. Aí veio assim como fosse em forma de um jato. Quando passa, riscando o céu, aquilo só veio em direção à terra, aquele zunido. E quando chegou aqui na terra, deu aquele estrondo. E quando deu aquele estrondo, o Senhor disse, agora olha para baixo. Quando olhei aqui para a terra, eu vi assim como trevas, muita treva, escuridão que não podia ver mais nada. E por debaixo dessas trevas, eu pude escutar gemidos continuavam em choro e terminavam em gritos horríveis. Mas eram gritos tão horríveis
porque penetravam assim na mente da gente. E eu comecei a desmaiar. E eu disse, Jesus, eu não vou suportar ouvir mais esses gritos. Quando eu comecei a desmaiar, o Senhor tocou em mim. E ele disse, não, minha serva, tu tem que continuar vendo. Tu não pode desmaiar. Aí, novamente, eu senti força. Mas ele disse, tu não vai ver as outras pragas sendo lançadas. Mas eu pude ver ali os jardins maravilhosos. Pude ver muita coisa ali, tudo que está preparada. Ali, quando passou-se um período de tempo, que eu não sei de quanto tempo era exatamente, mas quando eu pude ver, eu vi subindo daqui da terra, como fosse por uma escadaria invisível. Eles subiam, pessoas todas de vestes brancas, compridas, até nos pés. Eles iam subindo como por essa escadaria, iam subindo, subindo, e todos eles diziam, Santo, Santo, Santo é o Senhor que fez os céus e a terra. Grande é o seu poder e a sua glória. Todos eles, assim, eles vinham exaltando a Deus e subindo e falando. E eu me lembrei daquela praga, eu disse, Senhor, mas quem são esses? A tua igreja já está aqui, os mortos ressuscitados, salvos já estão aqui. Agora, quem são esses? O Senhor disse, estes são os que estão vindo da grande tribulação. Aí eu lembrei-me da praga. Ah, Senhor, esses foram os que passaram por aquela praga que tu lançou. Ele disse, eles passaram por aquelas pragas e me mostrou onde havia as outras. Seis, não havia mais nenhuma. Aí eu pus as minhas mãos na cabeça e disse, Jesus de misericórdia, quer dizer que eles passaram por todas aquelas pragas? O Senhor disse, sim. Eu disse, mas Senhor, e aquela que tu lançou era a mais forte? Ele disse, aquela primeira era a mais fraquinha. E eu não pude não resistir ver os gritos horríveis que eles davam. Imagine as outras pragas como seriam. Aí, quando eles foram chegando perto, eu fiz sinal para onde eles pararam e perguntei, Senhor, quem é esse? O Senhor disse, esse lá na terra era um homem do mundo. Lá ele jogava, ele pedia, ele fumava, ele fazia tudo o que Satanás queria. Disse, mas eu levei a palavra até ele, alguém pregou para ele, eu levei ele para a igreja. Lá eu abençoei ele, salvei, batizei com o Espírito Santo, abençoei grandemente. Mas quando eu arrebatei a minha igreja, ele não estava fazendo a minha vontade. E por isso, ele ficou na grande tribulação. Aí eu perguntei, e Senhor, o que foi necessário para ele estar aqui? Aí o Senhor disse, ah, esse foi necessário ser cerrado ao meio. Eu disse, Senhor de misericórdia, cerrado ao meio? Que coisa horrível, como esse conseguiu? O Senhor disse, esse conseguiu, mas milhares como ele tentaram, foram até uma altura, mas não conseguiram. Aí eu pude entender que cada praga que era lançada era mais difícil para eles suportarem. Aí veio o segundo e eu perguntei, Senhor, e esse? O Senhor disse, esse também, esse era um perdido, era um mundano, mas eu também salvei e purifiquei. Me levei para minha casa e ungi para ele ser um pastor, um pregador da minha palavra. Mas ele não fazia como eu queria, ele não pregava tudo aquilo que eu mandava. Ele se metia de muitas coisas. Aí o Senhor disse, eu perguntei, o que foi necessário para ele estar aqui, Senhor? O Senhor disse, esse foi esquartejado. Aí eu pude ver unha por unha sendo arrancada e junta por junta sendo cortada. E aí eu disse, Senhor de misericórdia, que coisa horrível. Eu disse, como esse conseguiu? O Senhor disse, esse ainda conseguiu. Mas milhares e milhares como ele tentaram, foram até uma altura, mas não puderam mais. Aí veio o terceiro, eu disse, só mais esse, Senhor. Aí, porque eu sabia que todos eles tinham morrido de maneira diferente. Aí eu disse, Senhor, e esse? O Senhor disse, esse é nascido num lar evangélico. Nasceu e se criou num lar evangélico. Ia à minha casa, mas não fazia a minha vontade. Ele pensou que por ser filho de crente, ele ia subir. Mas quando arrebatei a minha igreja, ele ficou para a grande tribulação. E eu disse, Senhor, o que foi necessário para estar aqui? O Senhor disse, esse foi degolado. Ele que teve que dar a sua cabeça. E eu disse, Senhor, que coisa horrível. Como este conseguiu? O Senhor disse, este conseguiu. Mas milhares e milhares e milhares como este tentaram, mas não conseguiram. Aí eu disse, Senhor, não quero saber de nenhum desses mais, porque é muito terrível, Senhor. Não posso mais ouvir isso, não quero mais saber de nenhum desses. Nisso eu pude ver que o céu se fechou. Aí pude notar que, novamente, o Senhor disse, olha para a terra. Eu pude ver, quando aqui na terra, como fosse um calor por debaixo da terra, muito calor, que a terra se partia. Formava-se como assim, rachaduras na terra, e aquelas rachaduras saía fumaça por dentro delas. E daquela fumaça também fogo, e o fogo ia comendo a terra. Ia transformando assim numa valeta, num riacho, num rio, num mar,
e línguas de fogo subiam muito alto, e o povo, muito povo ia indo para o inferno, muito povo ia andando com seus próprios pés para o inferno. Aí ali eu pude ver famílias grandes, pude ver um senhor bem velhinho, outro mais novo, pude ver assim como fosse uma família até a quarta geração, todos estavam pegados um na mão dos outros. Aí eles iam andando, e um dizia assim: eu sempre fui muito religioso, eu nunca fiz mal a ninguém. Isso o outro dizia. Ah, eu sempre ia às missas. O outro dizia: mas eu sempre fiz promessas e paguei. O outro dizia: eu dava esmolas. O outro dizia: eu atendia os órfãos. O outro falava: eu atendia as viúvas. E assim todos eles iam falando. E eu disse: Senhor, mas parece pessoas tão boas, pessoas religiosas. Senhor, e eles estão indo para o inferno? O Senhor disse: ah, minha serva, esses é a tradição que os levou para o inferno. Esses são aqueles que diziam: nesse eu nasci e nesse eu morro. Não mudo de modo nenhum. Aí eu via que quando eles iam indo para o fogo vinha em direção a eles. E eles caíam. Quando eles caíam no inferno, eram gritos tão horríveis, que eu não tenho nem como explicar. Eu vi pessoas, sabe, que se jogavam no chão e deitavam e diziam: eu não quero ir para o inferno, eu não quero, eu sou conhecedora da Bíblia, eu sabia o que era certo e errado, e eu fiquei. Nisso, eu pedi misericórdia e eu disse: Jesus, tem misericórdia. Olha, Senhor, essa pessoa está indo para o inferno. Eu disse: tem um jeito, Senhor, de livrar do inferno? Eu disse: não. Esses escolheram o caminho que eles quiseram. Eles sabiam da verdade, mas eles estão indo para o inferno. E eu via quando eles levantavam, e a força maligna era tão grande quando levantava eles, que eles daí corriam. O tempo que eles perdiam ali, eles corriam em direção ao inferno. Era a força maligna que os levava para lá. Aí eu disse: Jesus, eu não quero mais ver isso, porque eram gritos horríveis que chegavam no inferno. Aí o céu se fechou. E quando se fechou, eu pude ver ali o céu. Aquela grande multidão que estava ali. Estavam todos sentados em lugares simples. Era como fosse um mar que não se vê o final. Como infinito, o céu que não se vê o fim. E eu podia ver aquela grande multidão. E eu chorava. Eu chorava de emoção, de alegria de ver ali o céu. Aí eu disse, o Senhor disse: por que tu choras, minha serva? Eu disse: Senhor, de ver tanta glória, de estar aqui no céu. O Senhor disse: sim, isto é tudo preparado para o meu povo. Aí ele disse: olha, minha serva, o meu trono. Aí eu pude ver o trono de Jesus, coisa muito linda, maravilhosa, como o trono de reis aqui na terra. Eu pude ver ao lado do trono de Jesus, homens sentados de um lado e de outro. Eu perguntei: Senhor, quem são esses? O Senhor disse: sabe quem é este, do lado direito? Eu disse: não, Senhor. Ele disse: este é aquele meu discípulo amado, o discípulo que eu mais amei. Este é aquele que eu também lhe arrebatei e também mostrei as minhas maravilhas. Na hora, o Espírito Santo me trouxe a lembrança, seu João, o João do Apocalipse. Aí do outro lado, ele disse: sabe quem é esse? Eu disse: não, Senhor. Este é aquele discípulo que eu chamei de trás da mesa da coletoria e ele me seguiu. Isso eu lembrei ser Mateus. Aí ele disse: sabe quem é esse outro, para trás do trono de Jesus? Eu vi ali outro. Ele disse: esse é irmão de Marta e Maria, a quem muito eu amei e a quem eu ressuscitei depois de 4 dias. Eu lembrei ser Lázaro. Aí o Senhor me mostrou ali um lugar muito bonito, um lugar especial. Era como de ouro. Ele disse: minha serva, vem aqui, esse aqui é o teu lugar. E eu chorando de emoção, eu disse: Senhor, eu não sou digna desse lugar. Senhor, eu quero sentar com essa grande multidão que está aí. O Senhor disse: ah, minha serva, esse lugar de honra é teu lugar. Esses que estão sentados aí, eles são aqueles que somente foram salvos pela minha misericórdia. É aqueles que nunca disseram que eu salvava, que eu curava e que eu era o Senhor. E ele disse: este lugar é um lugar de honra. Aí ele disse: mais uma coisa eu te darei. Eu disse: